Bom dia, boa tarde, boa noite. Túlio Araújo aqui na área para mais uma videoaula de pandeiro. If you don't speak Portuguese, don't forget to activate the English subtitles. Antes de começar essa aula, eu queria dar uma dica super legal. Olha essa camiseta linda que eu estou usando. Parceria com os meus queridos amigos do Ponto Riscado Camisetas. O site vai estar na descrição aqui desse vídeo e eu vou colocar aqui, ó, também para você sacar. Passa lá, são várias camisas incríveis com temáticas de candomblé e umbanda. Muito legal, variedade de tamanhos, cores, desenhos, estampas. Muito obrigado ao Ponto Riscado por mandar algumas camisas incríveis aqui para mim. Eu vou sortear algumas ao longo da semana e dos tempos aí. É só acessar as minhas redes. Não esqueçam de acessar o meu site, tulioaraújo.com. Lá tem todas as redes para vocês me seguirem. Hoje eu vou te ensinar algumas dicas incríveis sobre um dos ritmos que eu mais gosto de tocar. Eu tô falando do baião. Eu vivi muito tempo da minha vida nos bailes de forró. Produzi, fui DJ, toquei em bandas e trios e eu sei bastante sobre o que eu vou falar. A zabumba sempre me intrigou, sempre foi um instrumento que me causou muita admiração pela forma como ela traz um swing incrível. Nomes como Diode Araújo, Durval Pereira, Naldo, Quartinha, Escurinho, Zito, são apenas alguns dos meus grandes ídolos e pessoas em que eu me influenciei muito para criar não só a batida de baião, o meu swing interno. Esse swing eu carrego para sempre, em tudo que eu faço, até mesmo no jazz. Eu quero passar para vocês três detalhezinhos incríveis que vão potencializar o swing do baião de vocês. Eu vou pressupor que você já entenda que o baião são dois graves, um preso na primeira semicolcheia e outro solto na quarta semicolcheia do primeiro tempo. E o segundo tempo a gente só preenche com quatro agudos. Fica assim a base sem nenhum tipo de swing. Ok, isso é a base do baião. O que eu quero passar para vocês são detalhes específicos para criar cores, sabores especiais. O primeiro sabor que eu quero passar para vocês é a de colocar um acento na terceira semicolcheia do segundo tempo. Ou seja, mas Túlio, normalmente a gente coloca a nota média. Realmente, eu vejo muita gente colocando quando começa em cima com tapa, quando começa embaixo como eu, com o dedão no meio, para dar esse som do bacalhau, que é aquela varetinha que fica embaixo. Mas eu, por entender um pouco mais desse universo do baião, eu sempre achei que esse som, pá, pá, ele não condiz muito com o som de um bacalhau que eu gosto. Então eu prefiro realmente dar o acento. Repara só como é que fica tocando um pouco mais veloz, colocando esse acento na terceira semicolcheia sem o médio, usando o acento mesmo. Olha só. Você deve estar se perguntando, Túlio, eu tô vendo que tem notas que você não encosta no pandeiro. Essa é a grande sacada. Isso é uma coisa pessoal minha. Eu carrego isso para todas as coisas que eu faço no pandeiro. Eu sempre tento fazer o que eu chamo de nota suprimida, que é não encostar a minha mão esquerda, no caso, a mão que toca no pandeiro, eu não encosto no pandeiro para poder dar um silêncio maior e, principalmente, para que essa quarta semicolcheia do primeiro tempo, que é o grave aberto, harmônico, para que ele não morra, porque se eu toco esse quarto semicolcheia com grave e já imediatamente encosto aqui, essa encostada mata esse harmônico que precisa perpetuar.
Repara só, eu vou fazer sem o acento e deixando essas notas suprimidas no segundo tempo inteiro para vocês entenderem como esse harmônico soa mais. Ele precisa soar para que a gente tenha esse som de pi, pum, pi, pum. Repara só. Repararam? Eu volto a tocar somente na terceira semicolcheia do segundo tempo. E é ali que eu coloco esse acento. Essa é a primeira cor. Agora, a segunda vai ser a mesma coisa. Só que nós vamos, desta vez, matar a nota como eu falei para vocês. Logo depois da quarta semicolcheia, que é o grave, na primeira semicolcheia do segundo tempo, faremos também um acento. Então teremos dois acentos com um punho. A gente vai fazer 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Então a gente vai marcar acento no 1 e no 3 do segundo tempo. Olha só como fica. E aí é colocar as notas suprimidas também, para ouvirmos somente as notas que a gente quer ouvir. Repara só. Olha como fica rápido, legal pra caramba. Isso fica melhor ainda se a gente intercala com o exercício anterior, que é somente um acento na terceira. Então a gente vai fazer a brincadeira de pergunta e resposta. Perguntamos com um acento, respondemos com dois acentos. Olha só. Mais rápido. Legal, né? Agora, a terceira cor que eu quero passar para vocês. Seguindo esse flow, já considerando que a gente vai sempre fazer as notas suprimidas, depois dessa quarta semicolcheia, que a gente dá o grave aberto, faremos depois, na segunda semicolcheia do segundo tempo, outro grave. Então a gente vai ter uma sequência de graves em cima abertos. Olha só, vai ficar tum, tum. Eu tô fazendo baixinho porque ele é suprimido aqui. Eu não vou fazer... Eu vou fazer, na verdade... Entenderam? Não tem que ter muito essa nota aqui embaixo. Então vai ser uma sequência de dois graves. E aí a gente aplica. E logo depois que a gente tocar o segundo grave, que está na segunda semicolcheia do segundo tempo, eu vou dar o acento do primeiro exercício na terceira semicolcheia. Logo depois. Fica assim, ó. Mais rápido. Muito legal, né? Vou passar só mais uma corzinha para vocês e a gente finaliza essa aula de baião super diferente do que você vê por aí. Olha só, essa quarta é especial, é uma junção de tudo isso daí, porque acontece muito dos zabumbeiros ou zabumbeiras tocarem também mantendo esse primeiro grave na primeira semicolcheia e na quarta semicolcheia, enquanto o bacalhau acentua sempre as colcheias, fazendo ta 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 ta. Isso dá um efeito super legal e vocês vão ter que ter o discernimento, estudar bastante para saber
o que colocar em qual hora. Eu estou passando para vocês quatro versões. Repara só como fica quando a gente coloca. Depois da primeira semicolcheia aqui, a gente vai colocar um acento na terceira aqui, dar a quarta semicolcheia e dar no 1 e no 3. Na verdade, a gente teria que acentuar no 1 e 3 dos dois tempos. Mas o 1 do primeiro tempo já está preenchido com um grave preso. Então ele já está ali. A gente só tem que preencher na terceira semicolcheia com um bom acento do primeiro tempo e depois o que a gente aprendeu, o exercício 2, na 1 e na 3. Olha o efeito que fica. Mais rápido. Espero que vocês tenham gostado. Essa aula eu fiz com muito carinho, pensando em uma coisa diferente do que simplesmente passar um baião reto para vocês. Se vocês gostarem, não deixem de dar os likes aqui, ó. Dá um likezinho para me ajudar. Gente, eu tô fazendo isso com o maior carinho para passar para todo mundo. Fiquem à vontade de espalhar para todo mundo isso daí. Só não esqueçam de mencionar que vocês aprenderam isso comigo, por favor. Não deixe também, se vocês tiverem condições nessa pandemia, de procurar algum profissional, alguém, um músico, uma musicista, para ensinar vocês. É muito importante que a gente pratique a conexão humana na medida do possível e do seguro nessa pandemia. A gente se vê na próxima aula.